16 mil pessoas na Arena Pantanal. Só quem esteve fazendo a festa em Mato Grosso foi a torcida corintiana. A grande maioria era alvinegra. O Corinthians se sentiu em casa. Olha o Romero! Abusado! Abusadíssimo! Pela primeira vez na temporada, Fábio Carille conseguiu repetir a escalação. E o resultado foi um time melhor entrosado ofensivamente. Tanto que o primeiro gol começou nesta roubada de bola. Em 28 segundos, foram 11 passes trocados. Até o Rodriguinho aparecer só para empurrar a bola para a rede. E 4 minutos depois, o Gabriel talvez jamais pudesse imaginar que o primeiro gol dele com a camisa do... E se abaixou para não participar do lance. Mas depois o Bandeira voltou atrás para validar o gol. O juiz confirma o gol do Corinthians. Assim o Bandeira me quebra, né? Só aí o Luverdense acordou. O Aderlan tentou 2 vezes de fora da área. Pode bater, arriscou o tiro direto, Cássio! E em cobrança de falta, o Marcos Aurélio quase surpreendeu o Cássio. Nada, Cássio! Deixamos a equipe do... No começo do segundo tempo, uma cena desperdiçou grande chance para o Luverdense. Acho que nem ele acreditou que estava tão livre, né? O Eric acertou a trave. Lançando na área, o desvio na trave! E no chute do Marcos Aurélio, o Cássio garantiu a primeira vitória do Corinthians por mais de um gol de diferença nesta temporada. 2 a 0. Se tratando de uma Copa do Brasil e onde vale gol fora de casa, foi um resultado bom.